O povo assista o jogo bem feliz, pulando, comemorando. Uhul! Eu assisto o jogo tendo uma crise de ansiedade. Sem água, agoniada. Meu Deus, eu fico sempre nervosa. Por isso que eu não gosto de assistir jogo. Gosto não. Tá logo umas agonias. Eita, né? Cada bichão, viu? Eita! Vocês estão concentradinhas, né? Até botei meu óculos pra pegar. Começa o jogo nos palpites bem otimistas. Eu botei logo 3-1, aí daqui a pouco. Não, tu acha que é quanto? Não, acho que pode ser 3-2. 1-0, 2-0. Tá bom. Mas vamos ficar otimistas. O palpite de vocês, o teu, Priscila? 1-0. Tu, Cleide? 1-0. 1-0 também. 1-0, 1-0 e as três? 1-0. Vixe. Meu é 3-1, eu sou persistente. Bora, minha gente. Agora começou o jogo. O Milagrovic deu uma tapa nos peitos do pobre de Vinícius Júnior, que ele quase não respira. Milagrovic deu uma tapa nos peitos do outro. Ó, isso não vale não, viu? Isso aí não vale nem. Isso é errado, viu, grandão? Bora, meu povo. Fazer alguma coisa aí. Pronto, já vai acabar. Não, ainda tem. Bora, faça um aí, pelo amor de Deus. 5, 10 segundos. Mas eles esperam o lance terminar, filha. Quando falta um tempinho. Se tiver com a posse de bola e tiver... Oxe, faz tempo. Sabe de nada, inocente. Bora, meu amigo. Apita o árbitro. Apita não. Aff. Bora, vou cuidar pra ir pra live. Aí, 2-0. Agora a gente vai gravar. Vai me dizendo. Quer dizer, eu vou assistindo. Bora, bora. Passar o som. Americanas. Eu tá quase no meu palpite, não. Tá 2-0, né? Eu acho que... sei não. Hã? Eu botei 3-1. Mas eu acho melhor ficar em 2-0 mesmo, pra ele não fazer um gol, pra não ter problema, né?